inverno começa amanhã às 13 horas e com isso o tempo promete ser nublado nesta sexta-feira na maior parte do dia. Há probabilidade de chuvas à noite. A temperatura varia entre 23 e 30 graus. No sábado e no domingo a temperatura varia entre 23 e 29 graus e há probabilidade de chuva a qualquer momento do dia.